Hoje eu vou contar a história de um dos curtas mais importantes da franquia. Ele foi lançado em 2014 e acontece antes de Corrida Até o Limite e depois de Defensores de Berk. Por isso é notável uma transição de aparência, onde eles deixam de ser crianças e ganham um visual um pouco mais adulto. Afinal, esse mesmo modelo foi usado em seguida e já representa a nova fase dos Cavaleiros, que também serviu de base na criação dos filmes. Bom, como tá aí no título, nesse vídeo eu vou resumir para vocês a origem das corridas de dragão, a história do curta em um único vídeo, mostrando algumas curiosidades, pontos importantes e muito mais, até porque mesmo sendo bem antigo ainda tem gente que não conhece. E, inclusive, esse evento foi tão marcante que até reapareceu no segundo filme, no início e na cena final, mas depois eu falo sobre isso. Desse modo espero que gostem e agora vamos começar. Bom, a história começa com o Solúcio e o Melequento voando, cada um com uma ovelha, meio que aquecendo para a corrida que ia acontecer mais tarde. E então eles chegam na arena de Berk, enquanto os outros terminam seus preparativos. A Astrid já faz a primeira piada do filme. Nem duas, nada mal, e só pra constar, eu sempre soube que a sua cor era o vermelho. Ah, Astrid, obrigado. Eu falei com o Banguela. Em seguida, a gente vê que cada treinador possui uma pintura própria, simbolizando sua equipe. No caso, somente o Viking e seu dragão. Portanto, aqui temos um detalhe importante, pois é mostrado que o lançador de ovelhas foi inventado pelo Melequento, que demorou 32 vezes até acertar o primeiro disparo. Vemos então algumas tentativas dele que falharam, e depois disso, o Melequento diz que não vê a hora do lançador ser usado na corrida. Mas a Astrid logo fala que não é ele quem decide, e aí os três entram em uma confusão, enquanto os gêmeos saem da cena depois de interpretarem um ditado errado. Então a Astrid e o Solúcio Melequento começam a discutir sobre quem teria inventado a corrida muito tempo atrás, embora o Melequento ache que tenha sido ele, então a Astrid começa a relembrar. Assim eles terão certeza de como tudo aconteceu. Com isso voltamos na época em que todos eram crianças, mais ou menos no período de pilotos e defensores de Berk, só para vocês terem noção. Agora a cena mostra uma invasão de ovelhas que tomou conta da aldeia, onde todos acabam sendo afetados e nem mesmo o Solúcio consegue controlar sozinho, até que o Bocão explica que o rebanho acabou fugindo e tenta pegar uma delas, acabando com a cara na parede. Em seguida o Estoico aparece e pede pro Solúcio dar um jeito na situação, pois além dele estar se preparando para a grande regata, precisava sair em uma viagem e não tinha como cuidar das ovelhas. O Solúcio então junta os cavaleiros e eles conseguem capturar novamente o rebanho. No entanto, durante esse processo, os cavaleiros acabaram disputando para ver quem pegava mais ovelhas, dando início a uma competição até que todos vão para o cercado e começam a contar as ovelhas, para ver quem tinha pegado mais, até que eles percebem que todos tinham pegado 3 ovelhas, fechando em um empate. Mas o Viking, que era dono delas, fala que estava faltando uma. No caso, a ovelha negra premiada, e todos têm a mesma ideia: pegar ela seria o desempate. Todos menos o Solúcio, que não entendia porque uma simples missão se tornou uma competição desse nível. Os cavaleiros então voltam até Berk em busca dessa ovelha premiada, procurando por ela em todo lugar, até que o Solúcio acaba achando, junto com o Melequento, e os dois fazem de tudo para pegar. Só que o Bocão acaba entrando na frente, fazendo com que o Melequento pegasse a ovelha, pois ele derrubou o Solúcio, o fazendo perder. Mas isso não foi à toa, pois o Estoico queria falar com ele e o Bocão só tinha ido avisar. Os dois então vão para o deck de barcos e o Estoico diz que vai precisar sair em uma missão oficial para buscar um tipo de madeira que era mais resistente que o normal, e tinha o plano de construir seu barco com ela. Afinal, como eu falei, em paralelo a toda essa confusão, a aldeia estava se preparando para a grande regata, que é simplesmente um evento anual de corrida de barcos, e cada família de Berk é representada por um, e por isso precisam construir antes do evento começar. Enfim, o Estoico deixa o Solúcio no comando e ele não fica nem um pouco feliz, dizendo que não se interessa nessa corrida e se não tinha como trocar por outro evento. O Estoico diz que isso é uma tradição e já acontecia desde muitos anos. O que o Solúcio não esperava é que o Perna de Peixe ouviu toda a conversa e revela que também estava trabalhando no seu próprio barco junto com a Batatão, falando que ia representar sua família e por isso estava dedicando todo o seu tempo na construção, enquanto o próprio Solúcio não estava nem um pouco animado. A cena volta para a arena e vemos os cavaleiros discutindo algumas regras. Afinal, a competição de ovelhas estava ficando cada vez mais séria, por assim dizer. O Solúcio então chega cortando o barato de todos e fala que não ia ter mais nenhuma corrida, pois tinham que se preparar para a regata. Certamente ninguém gosta da ideia, mas à primeira vista respeitam as ordens do Solúcio. O que ele não sabia é que mais tarde isso não ia servir de nada, pois os cavaleiros menos o Perna de Peixe já estavam disputando outra corrida, inclusive com a participação da aldeia que estava torcendo para eles. E isso bastou para o Solúcio, que decidiu fazer uma reunião com toda a Berk para falar sobre a regata e sobre as corridas que estavam acontecendo. O que ele não imaginava é que a aldeia inteira estava revoltada e ninguém queria saber de barco e só pensavam na competição de ovelhas. E então ele toma a decisão de oficializar apenas uma corrida, e o filme corta para ele falando as regras do jogo e pergunta se alguém tem alguma sugestão. O Melequento diz que deveria separar os cavaleiros por equipe e assim ficaria bem melhor. Desse modo ficou o Melequento e os gêmeos contra a Astrid, o Solúcio e o Perna de Peixe. Porém, o que o Solúcio esqueceu é que o Perna de Peixe não ia participar, pois estava nos seus preparativos finais, e ainda contraria o Solúcio, dizendo que ele não estava seguindo as ordens do Estoico. Até que então a primeira corrida de dragões oficial tá prestes a acontecer. E enquanto os cavaleiros estão a postos, a Gothi, que é a anciã da aldeia, se prepara para abaixar a bandeira e o povo da ilha torce na arquibancada. A corrida começa e as ovelhas são soltas, e assim acontece uma grande disputa para ver qual equipe ia conseguir mais ovelhas. Eles ficam mais ou menos uns 2 minutos até acharem as normais. Depois descobrem que de novo ocorreu um empate e todos agora vão em busca da ovelha negra. E por incrível que pareça, o Melequento e a Astrid acabam caindo e a cena corta de novo pro salão. Um detalhe é que ninguém pegou a ovelha negra e a corrida nem acabou. Mas enfim, uma nova reunião acontece e dessa vez o Solúcio deixa bem claro que o foco da aldeia era a regata. Só que mais uma vez ninguém quer saber de barco e o Melequento novamente desafia o Solúcio. Portanto, como a Astrid estava machucada, a única opção dele era chamar o Perna de Peixe, que novamente diz que o foco dele era a corrida de barcos, mas esse projeto que ele tanto se esforçou não serviu de nada, porque ele afundou instantaneamente depois que a Batatão soltou um jato de lava. Resumindo, ele se junta ao Solúcio e os dois disputam contra os gêmeos e o Melequento. Mas pouco antes da corrida começar, adivinha quem chegou na arena? Sim, o Estoico, e ao invés de ficar bravo, apoia o Solúcio e diz pra ele fazer tudo certo. Ainda dá a sugestão deles fazerem uma pintura no rosto para dar um ar mais competitivo na corrida. Assim eles começam a voar na primeira e oficial corrida de dragões. Aliás, agora sim o Estoico oficializou esse evento, deixando a Astrid como juiz para que não houvesse nenhuma trapaça na corrida. Eles então vão em busca do rebanho e se dividem para capturar mais ovelhas. Todos conseguem pelo menos 2 e o Solúcio vai atrás da última ovelha normal, que por algum motivo estava no meio do mar, e adivinha, mais uma vez o Melequento e o Solúcio disputam por ela, só que dessa vez o Solúcio consegue pegar. Em paralelo a isso, a gente vê os gêmeos tentando roubar uma ovelha que nem fazia parte da competição, para tentar ganhar, mas são parados pela Astrid. No final das contas, acontece novamente um empate e é liberada a busca pela ovelha negra. O Perna de Peixe e o Solúcio meio que já sabiam onde ela estava, e quando vão atrás dela, os gêmeos de algum modo conseguem achar primeiro. Sim, a equipe deles com o Melequento ganha a corrida. Só que ninguém esperava que o Perna de Peixe também chegaria com uma ovelha negra. Então quer dizer que existem 2? Não, na verdade a ovelha que os gêmeos pegaram era uma daquelas normal, só que pintada de preto, revelando que os vencedores foram o Solúcio e o Perna de Peixe. Sendo assim, voltamos para eles na arena, até porque toda essa história foi apenas uma memória que estava sendo retratada. Com isso, agora todos sabem quem de fato inventou a corrida. Não foi apenas um, mas sim todo o grupo que teve participação na origem desse evento. Enquanto eles conversam, um barulho ecoa pelo ar e era o som da corrida que estava prestes a começar. Assim todos vão até lá e o filme acaba, encerrando a história sobre a origem das corridas de dragão. Eu vou ficando por aqui e espero que tenham gostado desse vídeo. Lembrando que esse evento também apareceu no segundo filme. Durante a corrida eles estavam usando a mesma pintura desse especial, revelando que realmente se tornou um evento muito importante nesse universo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Desse modo você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela, e quem puder me segue também lá no TikTok. TikTok. Na descrição, como sempre, eu vou deixar o link do Seja Membro para você que quer se tornar um membro aqui do canal, juntamente com meu servidor lá no Discord. Muito obrigado por chegar até aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!